Galera, bom dia, beleza? Cara, vou fazer esse vídeo aqui. Eu tô aqui mexendo no cruze do meu pai. O que acontece? Esse cara tá fazendo muito barulho na hora de ligar. Na primeira partida de manhã, tranquilo, beleza. Mas depois, parece que tá até quebrando o motor. Levei um monte de oficina. Uns falaram que tem que fazer o motor, parte de baixo, R$ 6.000. Outros falaram para trocar essas... Esqueci o nome também aqui dentro aqui. Ai, caramba. Esqueci o nome dessa porra. Duas engrenagens, sei lá o nome. Esqueci. Trocou, não resolveu. Levei no outro agora. Falou que era bomba de óleo. Uma bomba de óleo aí, 1.000 conto. Mais a junta do motor, esses trem tudo, R$ 800. Mão de obra, vai ficar uns 4.000. Eu pesquisando na internet, ó, o pessoal comentou daquela vedação ali, ó. É de baixo. Esse aqui, ó. Tem que ver aqui embaixo aqui. Vai no filtro de óleo do motor. O pessoal falando que quando ela quebra, não retém um óleo no filtro. O filtro fica seco e dá essa barulhada no carro. Aí eu falei, vou abrir esse trem. Tirei o filtro. E olha só. Olha como é que tá a porra do filtro. Seco. Sem óleo nenhum. Por quê? Porque essa pecinha aqui tá quebrada. Não tá fazendo a função dela, que é segurar o óleo ali no filtro. Então eu comprei a pecinha, R$ 35. Comprei o filtro, R$ 60. Tô esperando chegar, porque na minha cidade é uma roça, não tem peça essa porra. Comprei na internet, esperando chegar. Assim que chegar eu vou colocar ela ali, colocar o filtro novo e ver se vai resolver. Se resolver, pensa só, eu ia gastar 6.000 para arrumar esse carro. Bom, achava que ia arrumar, né? Que não ia arrumar porra nenhuma, ia mexer e continuar com barulho, porque ninguém mexeu nessa merda aqui, não conhece. Só mecânico, trocador de peça. Acho que é isso, acho que é aquilo. Troca. Então, galera, pesquisa antes de trocar esses trem, gastar dinheiro, porque é muito mecânico ruim de serviço. Muito. Então tá aí. Assim que trocar eu posto o vídeo aqui. Hoje é segunda-feira, dia 17, vai chegar amanhã. Chegando amanhã eu troco e faço o vídeo vendo se resolveu. Beleza? Valeu!